Bonjour Brasil, bonjour todo mundo, tudo bem com vocês? Então, esse é mais um vídeo, ai meu Deus, eu tô babando aqui, do fotógrafo brasileiro em Paris. Eu sou Leandro Dias e nós estamos agora no Mercado das Flores de Paris, um mercado que se chama Elizabeth II, é o Mercado Rainha Elizabeth II. E esse mercado fica aqui pertinho, super fácil de achar. Pertinho de Notre-Dame de Paris, então vale muito a pena você visitar. Eu vou mostrar para vocês um pouquinho das flores aqui agora. Olha só que lindo que tá tudo isso daqui, muito bonito. E vou fazer um passeio dentro do mercado e vocês vão ver. Tem também decoração de Natal, tá muito show, tá muito lindo. Então vem comigo que vocês vão se encantar. Vem comigo. Gente, olha que lindo que tá essa parte aqui. Olha que espetáculo. Que decoração linda. Olha isso. Olha o Papai Noel ali dentro, que lindo. Olha essa casinha. Olha as abóboras aqui, pequenininhas. Olha. Olha isso, pessoal. Tudo natural. Que demais. Olha aqui um pé de limão. Olha. Tá muito legal isso. Amo, amo. Olha que lindas essas decorações. Mas olha o precinho. É caro, mas é bonito, né? Olha essas árvores, todas naturais, olha. Olha isso. Rue. 8 euros. Gente, olha que lindo isso daqui. Uau! Olha esse lustre! Magnífico! Olha esse outro aqui. Esse nem tanto, mas esse daqui, com essas flores, demais. Gente, olha o capricho. Olha. Olha que vermelho maravilhoso. Como eu disse, tudo natural. O cheiro aqui. Olha, olha que charme isso. Olha as guirlandas. Aquela árvore. Lindo, lindo. Olha isso. Ali mais pé de limão. Tem pé de laranja também. Uau. Tô encantado, viu? Totalmente encantado. Olha. Gente, como é que eles conseguem manter isso tudo tão bonito? E já no inverno, impressionante. Gente, parece que a gente vai entrando num mundo mágico. Olha aqui as sementes. Tem semente de tudo que vocês podem imaginar aqui. Os preços vão de 6 euros, 3 euros. Nossa, que demais, viu? Olha aqui a decoração, que linda! Estão gostando do vídeo? É demais, não é? Olha só. Essa parte também é muito legal, dos cactos, essas plantinhas.
Olha esses cactos. Esse tá 45 euros. Uma mimosa. Mimosa. 20 euros. Aí os pássaros, gente. Olha o barulho. Olha o barulho. Escuta o barulho. Ai, que ótimo. Escuta só. Eles estão ali do outro lado. Que lugar lindo, né? Ai, é de encher a alma isso daqui, viu? Olha que linda essa decoração aqui de Natal também, olha. Olha que diferente. Olha que legal. São brinquedinhos, parece aqueles brinquedinhos antigos da casa da vovó. Olha que lindo esses. Nossa, que demais, viu? Muito bonito. Vocês terem uma base de preço, esse aqui, 55 euros. Muito legal esses balões, o colorido. É uma bela peça decorativa. Mas é carinho, imagina você encher isso aí tudo. Não dá, né? Mais plantinhas. Há um pink flamingo. Olha uma azaleia. 7,50. Bom, será que é isso tudo por 7,50, esse vasinho? Deve ser, né? Tá bom o preço. Sachês de lavanda. Se você quer comprar lavanda, 6 euros o sachê. 16 euros você leva 3. Que ótimo! Sachêzinho de lavanda vai bem sempre, né? Para perfumar o. Olha que lindo! Flores de lavanda de Provence. Olha que fofo isso. Que fofura esses bonequinhos. São ratinhos, mas são muito fofos. Muito, gostei muito disso. Olha aqui também. E o pessoal ainda tá comprando árvore de Natal, hein? Gente, olha que linda essa loja. Olha que lindo essa loja. Demais, viu? Muito bom. Olha essa decoração. Olha essa bola. Que coisa mais linda. Olha essas peças. Que legal também. Com o David Michelangelo. Tem. Que vira um vaso. Muito legal. Nunca tinha visto um vaso assim. Tão criativo. Olha que legal. É a cabeça da escultura. É. Aí toda a decoração desse arco de Natal. Já pensou colocar isso numa porta? Fica lindo isso, lindo. Olha que lindas essas peças decorativas. Olha esse daqui, por exemplo, 16 euros. O gato ali, 21 euros. É tipo um mosaico. Bonito isso. Preço bom, gostei. Preço muito bom, vocês não acham? Olha as corujas. Essa corujinha 5 euros. É, gostei do preço mesmo, nada abusivo, viu? Muito bom. Olha isso aqui, 11 euros. Sapinho dentro do cristal. Camelo 12 euros, bonito, uma peça decorativa muito bonita e num preço muito bom.
aqui com ágatas, né? Olha essa parte toda de decorativos, né? De Natal. Eu gosto muito também desse estilo, né? Vocês gostam? Olha só. Olha esse que bonitinho. Olha aqui mais uma parte bem, bem legal. Mais lavanda, com uma essência, ó. R$8,50. Aqui tem opções de lavanda. Tem mais opções de lavanda, né? Olha, 3 saquinhos por R$5,50. Tá um bom preço. Bom, agora se preparem que vocês vão ver flores extraordinárias. Lindas, lindas, lindas. É uma vitrine cheia de flores que vai colorir agora essa tela todinha. Olha essas orquídeas. Olha que lindo, gente. Olha aqui. Lindo, lindo, lindo. Olha essas flores. Olha. É uma loja só de flores maravilhosas. Olha essa orquídea. Ai, que vontade de entrar e mostrar tudo pertinho para vocês. Gente, olha que maravilha. Olha essa vitrine. Uma overdose de orquídeas agora para vocês. Olha. Meu Deus do céu. Lindo, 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 lindo. Olha por esse outro lado. Olha. Olha essas. Olha que sequência de orquídea linda. São enormes. Eu acho que... Agora, essa daqui... Sensacional. Mais para vocês. Nossa, é de enlouquecer. Olha a cor disso daqui. Vocês sabem que eu amo flores, né? Amo, amo flores. E eu, sempre quando eu tenho oportunidade, eu mostro mesmo. Olha essas, que lindas. Não entendo, quase não entendo nada de flores. Mas, olha isso! Mas eu sou apaixonado. Gosto de admirar, gosto da beleza. Gosto das cores. Bonito, muito, muito bonito. Realmente especial. Uma loja muito especial aqui, no Mercado das Flores. Gente, olha que lindo isso daqui, que decoração. Que coisa mais linda. Olha que mimo, eu amei. São bonecas assim. Olha essa. E o valor, 125 euros. Essa dentro de uma casinha de vidro. Sachês de lavanda. E sabonetes. Olha isso, os sabonetes de Provence. 1 a 3 euros e 4 a 10 euros. Olha a variedade que tem. Mas eu amei essa daqui. Que lindo. Olha aqui também os pezinhos de limão. Esse tá 12 euros. Não, esse pequenininho aqui. O grande, deixa eu ver quanto é que é um pé de limão. 58 euros, esse maior. Olha aí, esse é um limão siciliano. Olha que lindo, pessoal, tem bonsai também. Por 65 euros. Olha aí. Esse é 75. Sabonete pequenininho também, se você quiser. 1,50 cada um. 5 por 6 euros. Olha que lindo também. Tô numa outra parte, uma outra loja.
só de plantas, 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 plantas. Olha essa planta que interessante. 14 euros, não tenho a menor ideia que planta que é essa. Você conhece? Parece um cacto assim, bem diferente, né? Olha esses galos, que legal. Olha só, 42 euros esse com chapéu. Acho tão legal esses galos assim decorando as cozinhas. Vocês não acham? Acho sempre assim um charme. Olha a bota desse. Não tem o gato de botas? Esse é o galo de botas. E esse duende ali com a cenoura na cabeça. Ai, que ótimo. E mais lavanda. Olha que linda essa parte. Que vermelho, hein? Olha. Olha esses cactos. Olha quantos. Esse é muito legal, né? E esses pequenininhos, olha que legal. 3 euros. Olha ali, 3 euros. Muito bom. É, o que não falta são plantas e flores aqui, né? Bom, pessoal, espero que vocês tenham gostado de mais esse vídeo. Se inscrevam no canal, ativem o sininho, deixem o like. E você tendo a oportunidade, venha sim. É um lugar que vocês, com certeza, para quem gosta de flores, de plantas, é um lugar incrível, com ainda essa pitada da tradição francesa. Eu acho que é um lugar realmente encantador, tá bom? Um forte abraço e até o próximo vídeo. Fui!